Hoje nós vamos aprender como usar uma fonte universal para notebooks do jeito correto. Vamos lá! Sejam bem-vindos a mais uma aula. Primeiro, observem que eu tenho aqui oito conectores nove com este aqui da fonte. Isto quer dizer que eu vou poder conectar esta fonte em nove equipamentos elétricos que tenham entradas diferentes. Observem aqui, ó. Que bem aqui, ó, está dizendo aqui a saída aqui, ó. Observem. 12 volts, 15, 16, 18, 19, 20, 24. E os amperes do lado. Aí observem aqui, ó. Aqui está escrito assim, ó. Selecione a tensão antes do uso. Observem que está selecionado aqui, ó para 12 volts aqui, ó. 15 volts. 16 volts. 18 volts. 19 volts. 20 volts e 24 volts. Então, a primeira coisa a se observar é olhar no seu equipamento elétrico Aqui está um notebook da Samsung, 19 volts, 2.1 amperes. Então você vai procurar na sua fonte os 19 volts, que no caso é aqui, ó, 19 volts. Então esses 19 volts é que você tem que selecionar para poder ligar o seu notebook que tenha entrada de 19 volts digamos que você queira carregar aqui ó outro notebook este aqui tem a entrada de 20 volts então você vai selecionar aqui a fonte Observem, e o que é que vai acontecer se você ligar este notebook aqui ó, de 20 volts em uma tensão aqui ó de 18, 16, 15, o seu notebook ele não vai ligar e caso ele ligue ele vai desligar sozinho. E se você pegar este notebook que tem a tensão de 20 volts e ligar aqui ó em 24 volts, ele vai aquecer os componentes e ele vai queimar, ainda que não seja muito imediato devido a que ser próximo, 20 para 24, mas ele vai danificar com o tempo. Se essa fonte aqui ó ela tem 12 volts, digamos que você queira ligar aqui o seu roteador, 12 volts, observem. Eu não aconselho primeiro, porque essas fontes aqui elas são indicadas para notebooks. Segundo, observem aqui ó, que aqui está 0,3 Amperes. E aqui na fonte está 5,8 amperes. Então o que pode acontecer é que os componentes aqui do roteador pode aquecer e danificar com o tempo devido ter uma corrente elétrica maior do que o especificado. Eu parei aqui rapidinho para avisar um detalhe. Talvez alguém diga que a fonte só vai fornecer os amperes que o equipamento elétrico necessita. Tudo bem, está correto. Porém, estamos falando de uma fonte universal, não é a original da marca. Segundo, esta fonte é ajustável. Um erro, um vacilo, pode danificar o roteador ou o seu outro equipamento elétrico. Mas caso você opte por colocar esta aqui, pode passar todos esses amperes e com o tempo danificar. Porém, observem que quando compramos o smartphone que ele vem com 2 amperes e com o tempo esta fonte para de carregar o smartphone, compramos muitas das vezes um carregador que tenha 5.1 amperes e esta fonte carrega o smartphone normalmente. Isso acontece porque o smartphone ele já foi melhorado, então ele consegue carregar e funcionar normalmente. Já isto não serve para todos os equipamentos elétricos. As pessoas que fabricam as fontes de 3.1, 4.1, 5.1, eles fazem isso para funcionar normalmente nos smartphones. Se você colocar uma fonte com o limite normal de amperes que o equipamento elétrico precisa, Caso ocorra um problema, o máximo que vai acontecer é que a fonte não vai conseguir mais alimentar o seu roteador. O correto é você usar fontes que sejam compatíveis com ele. Ó. Ó, aqui, ó. O roteador é de 0,3 amperes. E esta fonte aqui, ó. Ela é de 0,5 amperes. Então, esta fonte aqui, ó. Ela dá para carregar tranquilamente o roteador, você pode usar até uma outra aqui ó, olha essa aqui ó, 12 volts e 1 amperes. Dá para usar tranquilamente também, tem que ser próximo do valor de 0,3 amperes, não pode ser maior, muito maior porque vai danificar o seu equipamento. Então, essas fontes aqui ó, elas são mais indicadas para notebooks para concluir. Digamos que o seu notebook seja de 12 volts e você liga aqui ó em 24 volts vai queimar o seu notebook de uma forma mais rápida agora se ele for de 20 volts como eu mostrei ó, a diferença não é muito grande vai danificar o notebook sim porém não vai ser muito rápido então observem que você tem que selecionar aqui ó a tensão correta do seu equipamento elétrico Vejam que eu tenho aqui fontes diferentes aqui ó, ó essa entrada aqui ó observem ou a diferença aqui ó observação o furo com o diâmetro maior é o positivo e o furo com o diâmetro menor é o negativo e para saber qual a posição correta do encaixe basta observar a descrição da fonte e também a descrição do conector ambas tem que ficar na mesma direção o sinal positivo do conector tem que ficar para este lado esta é a forma correta e caso você inverta as polaridades vai danificar o seu notebook você vai conectar assim ó. e colocar no notebook observem aqui esta outra aqui ó e colocar no notebook Digamos que você vai conectar aqui no notebook aqui, ó. Observe a entrada. Aí você vai procurar aqui, ó, qual conector dá para conectar lá. Primeiro você vai testar o conector da fonte. Aqui, ó. Da própria fonte. Dá para conectar? Não entra. Então você vai colocar aqui, ó, o conector que dê. No caso, este branco aqui, ó. É desta forma que funciona. Da mesma forma aqui, ó. Esse tipo de conector aqui, ó. Você vai pegar aqui o branco. Vai colocar aqui, ó. E você vai colocar conforme for a entrada do seu notebook. Observem este aqui, ó. a entrada dele já é diferente, observem, no caso é este conector aqui, ó. observa, você vai colocar na fonte, desta forma, tudo bem, eu fico por aqui até a próxima.